Já passei todos os estojos desse mês, primeiro no Holsizer, para acertar a virola. Agora estou tirando a espoleta. E sempre passando no Case Gauge para conferir, para depois então lavar. Vai tudo lavado. Calibrado, tá vendo? Perfeito. E é assim a minha rotina. Ah, isso aqui é uma almofada que eu tenho com vaselina, que de vez em quando eu passo, porque os estojos não estão lá muito limpos e é para não arranhar o Dai. Quem acompanhou viu que ontem eu passei tudo no Holsizer e depois na prensa. Primeiro Holsizer para fazer calibrar a base. Depois, no primeiro die da prensa, não só para tirar a espoleta, mas para retificar o resto da cápsula, né? Então agora, eita ferro. Agora vou colocar essas mídias de aço para ajudar e vou colocar água, shampoo de joalheiro, um pouquinho de detergente de cozinha e vim pro rola-rola. Agora vamos ligar. Pronto. Terminado o trabalho no rola-rola, agora é enxaguar. É, passou na inspeção. Eu deixo secar o sol por vários dias. E depois tem aquela música. Começar de novo, né? Recarrega, bota na arma, treina, dispara, volta e começa tudo de novo.